pra você que tá ligado, aqui quem fala com vocês é o Spirlandelli, jovens, e voltando aqui com The Thinking City, é o seguinte, mano, tamo com a roupinha nova aqui com o Cherlão, né? Ai, velho, ó, dando aquela recapitulada padrão, como eu sempre faço no começo dos vídeos, beleza? É o seguinte, galera, ó, no episódio passado, vocês viram que a gente encontrou o vagabundo do Johannes, o cara enganou nós, tá? Eu, sinceramente, depois de ter assistido o episódio passado que eu joguei, e depois assisti pra prestar atenção de uma forma, eu acho que assim, mais profunda, tá ligado? Mais complexa. Eu percebi que, assim, ó, eu não sei se ele tá mentindo, falando aquilo, né? Apesar dele ter sido muito cuzão, de ter escondido de nós, que morreu lá, né, mano? Que nem falou nada, nem deixou nada avisado, e de repente apareceu do nada, ele forjou aquela morte dele lá, tá ligado? E aí a gente conversou com ele, agora parece que ele deu um endereço pra gente aí, pra gente ver se a gente fecha o portal ou se a gente abre o portal com o selo de Dictigonar. Vamos ver o que, que nós faz, né, jovens? Olha lá, Joseph Hill quer que eu encontre a criatura que nos atacou, Usha. Ele diga onde fica o seu covil. Hill disse que Usha já foi a guardiã do selo que protege o caminho para as profundezas de Dictigonar. Ele sabe uma forma de banila. Usha mata pessoas e bebe seu sangue, há rumores sobre a vampira no Porto da Salvação. Parece um bom lugar pra começar. Legal. Daí a gente continuou e essa fênix fugitiva aí é a Usha, tá? E aí o Johannes, ele mandou a gente pra casa desse cara, certo? E aí a gente foi lá, viu essa Usha, passou por um monte de coisas, né? E agora vamos ver se a gente encontra essa maledeta. Uma maia revivida tentou matar Usha. Aqui, pelo jeito, não combina nada. Então vamos no Porto da Salvação, né, galera? Eu acho que... Porto da Salvação. Porque ali tá falando assim, ó. Ele sabe como foi banido. Há rumores sobre a vampira do Porto da Salvação. Parece um bom lugar pra começar. Certo. Eu acho que esse... Vampira do Porto da Salvação, acho que vai ser acontecimentos, né? Na polícia, talvez? Não sei, hein, jovens. Tá, vamos dar uma passada na polícia lá que a gente dá uma olhada. Pode ser que tenha casos da tal vampira, né? Ou se não, manicômio, que eles acham que ela é louca. Não sei, alguma coisa do tipo. Mas a gente vai saber disso agora. Vamos pegar aqui a cabine telefônica. Galerinha, lembrando que quem foi inscrito fiel mesmo, tá? Já solta o likezão aí, compartilha o vídeo, jovens. A gente tá quase chegando a 10 mil inscritos, velho. Bora fortalecer o canal aí pra gente bater essa meta, beleza? Eu conto com todos vocês. Sem vocês, né, não chega lá. Vixe, olha o The Walking Dead aqui, meu irmão. E aí, garotinha, belezinha? Vamos. Ai, ai, vamos lá. Nossa, mano. Sorte que eu não tava perdendo ela. Apertei pra correr aqui, mas apertei errado. Beleza, vamos continuar aqui. Passar aqui na polícia e ver se tem algum relato de vampira ou alguma coisa do tipo. Não sei se na verdade a polícia vai ser o local exato pra fazer essa busca. Mas a gente vai tentando, né? Porque com certeza se for falar de... Se bem que a cidade... Você falar de vampiro nessa cidade aqui não é loucura, né, velho? Olha o jeito que tá... Olha a situação que tá isso aqui. Não vai ser loucura, né, mano? Se fosse numa cidade normal, né? Ou, nossa, tem uma vampira no meu bairro lá. Ia achar estranho, né? Mas aqui... Aqui não é estranho. Don't waste my time. Ai, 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 meu filho. Beleza, vamos aqui nos arquivos. Olha lá, o pedido de Rio. É aqui mesmo, galera, ó. Crimes. Eu acho que crimes violentos. Ou queixas. Eu acho que é queixas, né? Sobre a vampira, né? Vítimas, né? Queixaram da vampira. E padrão criminal, que é vampiro, né? Não. Documentos, instrumentos de crime. Bom, eu acho que aqui então a gente vai ter que fazer assim, ó. Crimes, vamos pôr aqui, ó. Vítimas, evidências, padrão criminal. E no distrito do Porto da Salvação. Beleza, jovens? J. Callahan para Capitão Lyons. Recebemos um relatório sobre as últimas vítimas do assim chamado vampiro. Vários corpos com o sangue drenado, né, foram encontrados em um quintal a leste do Porto da Salvação. Na rodovia Templo Antigo, entre a Avenida C. Smith e a Travessa do Bordo. Enviei uma patrulha para inspecionar a cena do crime. Os corpos eram similares aos drenados anteriormente na encoberta, nas conchas e no alto dos juncos.
Nenhuma testemunha se apresentou dessa vez. Tá bom, né, jovens? Corpos sem sangue. Drenou tudo, meu filho. Bebeu 200 litros. Beleza, vamos dar uma olhadinha aqui. É, Palácio da Mente, ó. Um suposto vampiro matou as vítimas. Relatos policiais de vários distritos relatam sobre vítimas encontradas no quintal de casa sem sangue do corpo. Usha é uma assassina zumbi que mata pessoas para beber seu sangue. Óbvio, né? Isso é óbvio, meu filho. Livro de casos é... Beleza. Vamos dar uma olhada na... Olha lá, ó. Na rodovia Templo Antigo, né? No Porto da Salvação. Vamos ver. Olha, caiu em cima dela aqui, velho. Rodovia Templo Antigo entre a Avenida C. Smith. Não, o Templo Antigo acaba ali, então é pra cá. Entre a Avenida C. Smith, né? Olha, o Templo Antigo vem aqui, velho. Templo Antigo aqui. Templo Antigo. Nossa, galera. Entre a Avenida C. Smith e a Travessa do Bordo. Avenida da Liberdade, Roosevelt, Lincoln, Pomar, Antiga Colônia, Rua do Sussurro, Travessa... Não, Rei Smith... Rua da Ebulição, Avenida C. Smith, ó, aqui. Entre a Avenida C. Smith e a Travessa do Bordo. Tá, ó, entre a Avenida C. Smith... Vai ter na... Tá, então vai ser mais ou menos aqui. Ou não é, né? Bom, vamos dar uma caçada pra esses cantos aqui, ó. Chegando lá, a gente dá uma procurada. Pra descobrir onde que tá essa... Uma ledeira dessa vampira aí. Vapé, que bagulho louco, né, mano? Ela me assustou pra caralho no episódio passado, velho. Ah, vamos sair lá em cima, na rodovia do Templo Antigo. Que delícia. Belezinha, vamos lá. Tá, vamos ver aqui, ó. Rua do Templo, tá? Entre a Avenida C. Smith. Eu acho que vai ser ali, então. Isso, é aqui mesmo. Só que nós vamos ter que dar uma passadinha aqui, né? Se tiver uns vagabundinhos aqui, nós vamos ter que dar um jeito. Opa. O que é isso aqui? A gente já veio aqui? Eu acho que a gente já veio nessa casa aqui, né? É, não tem nada aqui, não. Que é isso? A gente tem 4 braços aqui em cima, velho. Ui, caramba! Já era? Caramba, dedo que não morre, mano. Ó. Trapos. Ó, que da hora. Veio até uma caixinha aqui pra nós na ilusão. Que louco. Nunca tinha vindo. Cara, mas... O que a gente veio fazer nessa casa aqui? Eu acho que a gente já explorou aqui uma vez, né? Vamos dar uma olhada ali em cima só pra ter certeza disso. Tá, aqui pelo que parece não é nada demais, não. Vamos cair fora aqui.
Tá, ó. É, entre a Avenida 6 Smith e a travessa do bordo, não é? E a travessa do bordo. Entre a Avenida 6 Smith e a travessa do bordo. Será que é aqui nesse. Uai, não, mano. Tem que ser aqui, ué. Tá, vamos pegar o barco aqui que a gente rodeia na direita aqui, ó. E ver se tem acesso a outra área lá. Beleza, aqui a gente já tá na pontinha da Smith. Ou é esse lado aqui, ou não é. Opa! É, eu acho que aqui é a exploração da linha da polícia. Vamos dar uma ajeitada aqui nos negócios. Olha, 3 pontos de conhecimento, velho. Que bom, hein? Sua vitalidade aumenta. Aumento de velocidade de ataque corpo a corpo. É ótimo, né? Cair de altura causa menos. Aqui seria muito bom também. 4 munições de espingarda. A espingarda a gente não pegou, né, galera? Acho que pegou só a escopeta. E. Ó, limpe as ruas com tiros mais espalhados e maior dano causado com espingarda. Será que a escopeta é a espingarda? Eu acho que sim, né? Então, né? Maior proficiência com rifle de batalha. Aumento de dano 20%. Bom, eu acho que é uma boa. A gente equipar isso aqui pra espalhar, pra dar aquele tiro espalhado, né? Vixe, mano, o ambiente aqui já tá diferenciado, hein? Vamos dar uma olhada aqui no negócio. A arma acho que já mudou já o jeito, ó. Da hora. Vamos criar aqui munição, se tem jeito. A gente aumentou o dano da Graciosa ali. Os corpos drenados aqui, ó. Certeza. Nothing useful inside. Old clothes and garbage, but this letter may be helpful. Bilhete do dono do hotel. Esse é meu último aviso. Se não me pagar até o final desse mês, eu vou jogar você e seus pertences na rua. Ninguém dá calote no Hotel Recife do Diabo sem que haja consequências. Sem que haja consequências, velho. Novo? O que que é isso, mano? Novo. Nossa, a gente pegou um novo negócio do Palácio da Mente. Uma bolsa com uma carta. É, eu acho que. Caramba, velho! Que merda, tio! Essa gritaria desses bichos, mano! Sai fora! Sai, galera! Quase todo mundo aí que o bicho tá pegando. É, filhão, a escopetona ficou bruta, hein? Matei o cara, meu irmão. É brincadeira. Nossa, velho. O cara entrou na minha frente. Eu não tive culpa, não, mano. É porque espalhou as balas, né, velho? Eu tirei com a escopeta. Esqueci que os tiros dela tá espalhando. Que droga, mano. Ai, acabou a bala. Nossa, tá atacando corpo a corpo. O ataque corpo a corpo tá muito mais rápido. Aí sim. O ataque corpo a corpo do Charlão melhorou bastante. Bem mais rápido. All his blood was drained. Just like Joseph said. A fire and lots of fish. These guys were gonna have a good meal here. She didn't spill a single drop of blood. He
didn't die immediately. These are some savage bites to the neck. He would have suffered. É, vamos começar aqui a parada. A investigação aqui. Vamos ver se liberou já o portal de investigação aqui. If anyone had caught this shotgun blast, they would have lost their head. Opa! Bora conferir aqui. Grab this, buddy. Hope none of those hungry warm skins saw you here. Mano, parece que é um cara que tem ela do lado, mano. Tipo, como se fosse um cachorro, tá ligado? Ou senão o cara é vampiro também, né, velho? Suffer for your sacrilege. Order me, priestess, and I will serve. Okay. Let's see what we have here. A escopeta aqui é a dele, mano, ou não? Bom, é... Pelo que dá pra perceber, ela entrou de cá, né, mano? Ou não? Read this, buddy. Hope none of those hungry warm skins saw you here. Usha attacked three Innsmouthers before a man appeared and tried to shoot her. She called him Raymond and hypnotized him somehow. Beleza, hein, galera? Principais evidências coletadas. Ah, beleza, coletamos todas já. É, vamos ver o Palácio da Mente aqui. Uma Maia revivida tentou matar Ryu. Ryu me ajudará se eu encontrar Usha. Usha. Ó, um homem chamado Raymond viu o ataque de Usha e parece preocupado com ela por algum motivo. Ele deixou uma bolsa na cena, na qual havia uma carta sobre pagamentos atrasados no Hotel Recife do Diabo. Será que vai ter coisas interligadas ao Hotel Recife do Diabo? Por sinal, foi um local que... Na verdade, não. É o local que a gente está hospedado. O paradeiro de Raymond. Deixa eu ver aqui o livro de casos. Alguns moradores de Ismo foram atacados por Usha até que um homem apareceu e tirou nela. De alguma forma, Usha hipnotizou, né? É, um homem chamado Raymond viu o ataque de Usha e parece preocupado com ela por algum motivo. Beleza. Eu acho que é bom a gente ir no Recife do Diabo, né, galera? Tá mais óbvio. Talvez lá a gente consiga alguma informação a respeito. Tá elegante esse charlão com esse palitozão, né? Da hora demais. Sobretudo, palitó, sei lá. Vamos pegar aqui, ó. A gente sai em frente ao hotel. Vanderberg me disse que o destino de Ockmund está em minhas mãos. Ei, Vanderberg. Hotel Recife do Diabo, ó. É aqui mesmo, viu, galera? Apareceu até a área de investigação, a lupinha de investigação. Preciso falar com você, Raymond. É ele, o Raymond, mano. Conte-me sobre essa carta de cobrança. I believe a man named Raymond lives here. How's it your business? I need to talk to him. You'd be better off talking to the wall. Raymond Archer ain't here. Left a few days ago and never came back. Didn't pay either. Damn newcomer. What about his room? Did he leave any belongings behind? A pile of weird stuff and broken junk. Take a look if you want. It's the room next to yours. I found a debt letter from you at a crime scene. Can you tell me who it was for? I have no idea. Why?
Do you send that many of them? Yes, thanks to all you damn newcomers flooding Oakmont. I have a form letter that I adapt. Well, make a newcomer adapt for me to pay his debt. Got 50 of them back here right now. Clever, eh? Indeed. Less useful than I'd hoped, though. Yeah, see you later. Mas é cheio de querer acreditar que Zé é forasteiro. Que só dá trabalho, né? Ai, meu Deus do céu. Quarto do lado do meu ou em frente o meu? Esse é o meu. Sentenciado à prisão perpétua, o assassinato do famoso místico Johannes van der Berg foi resolvido. Segundo a polícia, o forasteiro Glenn Byers confessou o crime e voluntariamente se rendeu às autoridades. Byers foi condenado à prisão perpétua pelo seu crime. Curiosamente, o caso do Byers foi assumido pelo advogado de Oakmont, F. Scott, anteriormente conhecido por seu trabalho com a família Carpenter. Farei o que estiver ao meu alcance para apelar contra essa sentença, disse Scott. Dadas as trágicas circunstâncias desse crime, acreditamos na viabilidade de uma sentença mais razoável. Da hora, né, mano? Então, ele foi firme na palavra, né, velho? Never again, they say. Ele foi firme na palavra lá, o Carpenter. O que tem? Tem nada liberado aqui mais não? Beleza. É, porque ele falou, né? A gente falou pra ele dar uma sentença mais suave. Pra ele dar uma sentencinha mais suavinha e... E ele realmente conseguiu a parada. Opa, esse é o quarto dele, galera. Did Raymond get this air tank from the same place I did? Diário do Raymond, 3 de outubro. Encontrei trabalho em um laboratório inundado na rodovia do Cherco, entre a Avenida 6 Smith e a Rua da Pólvora. O chefe fala coisas estranhas, mas parece que há ouro no fim do arco-íris. 20 de outubro, terminando os preparativos, foi difícil achar uma roupa de mergulho. 3 dias depois, né? Mal consigo a múmia que ele pediu, mas a cripta estava vazia. Levei a múmia ao laboratório, o chefe diz que consegue falar com os mortos. Tomara que ela diga onde o ouro está. 9 de janeiro. Como? Como é possível? Como eu poderia saber? Pare de sussurrar. Não é minha culpa. Poupe-me. Eu imploro. Saia da minha cabeça. Caramba, velho. Pelo que parece, ele começou a servir a esse povo. E, de repente, por um... Sei lá, por um motivo desconhecido, ele queria sair fora. E daí já era tarde demais, né? Eu vi alguns desses lugares. O background com corpos. Joseph Hill's house. Stop it! Please, stop it! Why do you show me this vile violence? I can't bear it! Tá. Bora pro palácio. Ó, um túmulo subaquático. Raymond mergulhou em um túmulo marcado com 5 pedras. Ele esperava encontrar ouro, mas só conseguiu a múmia de Usha. Mas será que reviveu ela? Raymond foi pago para roubar túmulos. Nenhum combina, né? Tá, vamos ver então. Raymond Archer mora no Hotel Recife do Diabo, no quarto ao lado do meu. Beleza. É, por incrível que pareça, o que ele tá fazendo do lado do meu quarto, né? Deve estar investigando o Charlão. Sentenciado à prisão perpétua. Livro de casos. Tá, beleza. Tomara que... Olha lá, encontrei trabalho em um laboratório inundado na rodovia do Cherco. Entre a avenida... Olha lá, casa inundada ao norte do... Casa inundada ao norte do Porto da Salvação. Do Porto da Salvação, né? Na rodovia do Cherco. Avenida do Cherco, essa aqui. Estamos procurando a rodovia do Cherco. A rodovia do Cherco, ó. Rodovia do Cherco entre a Avenida 6 Smith e a Rua da Pólvora. Rodovia 6 Smith. Entre a Avenida 6 Smith, né?
Sei Smith e Rua da Pólvora é aqui, ó. É, mas é numa casa inundada, então com certeza vai estar desse lado aqui, ó. Desse lado da água aqui. Bora explorar lá? Ver o que que pega? Bom, vou cair fora aqui do quarto. Nossa, tá super perto, né? A gente tá pegando essas viagens rápidas nos lugarzinhos bons, né, velho? Bem mais fácil de explorar. Vamos lá ver o que que sucede. Bom, é uma casa inundada, né? Vamos tentar ver se a gente acha alguma coisa. Ó, tem uma casa ali em cima. Vamos subir aqui pra ver. Essa escopeta tá fazendo estrago, hein, velho? Você viu, né? Você matou o cara lá sem querer, mano. Nossa, que firmeza, pera aí. A gente tá precisando fazer as coisas mesmo. É uma balinha, mas ajuda, né? Sabia que ia nascer essas carniças. Nossa, moleque. Que surdão bruto, hein? Caramba, velho. Olha, eu não tô enxergando, velho. Rápido, meu filho. Nossa, voou tripa até aqui em mim, velho. Brincadeira. Charlão tá matado, hein, moleque. Sem piedade. Beleza, dá uma explorada aqui em cima. Pelo que parece, não tem nada, né? Não sei se a gente tá na casa certa também, mas já que tá aqui, né? Bora explorar. Vixe, moleque. A última mensagem. Não aguento mais isso. O meu coração se parte quando vejo os olhos famintos da minha família. Eles ainda estão, né, tentando sorrir, dizendo que um dia esse horror vai acabar. Mas eu sei a verdade. Eu acho que eles também entendem isso. Não há salvação. Escondi uma bala para cada um de nós. Não há necessidade de eles saberem o que eu vou fazer. Adeus, meus amados. Espero que me perdoem. Nossa, foi suicídio, mano. Caramba, hein, velho. Merda. Kit de primeiros socorros. Ué, mano, só isso? Será que essa não é a casa? Vamos sair então, né, velho? Tem uma outra do lado de lá, ó. Laboratório escondido, é isso aqui mesmo, galera. Beleza. Vai, vamos lá.
Someone wounded really wanted to get inside this room. Miserável. Não. Sobe aí no barco, mano. Só pra ele vazar pra lá, velho. Deixa eu ver se dá pra criar mais munição aqui. Nossa. Deu pra criar bastante munição de escopeta ali, velho. Ei, filhão. Vai sair daí, não? Caramba, mano. Ah, vou subir. Tô quase. Como é que ele vai derrubar ele? O retardado tá lá embaixo, né? Ou não? Ah, ele tá ali. Já era. Nossa, esse bichinho tá fazendo eu gastar munição toda hora, esses quatro braços, hein? Meu Deus. Alguém que realmente queria entrar nesse room. O que aconteceu nesse lab? Has nothing to do with normal science. Com certeza, filhão. She won't tell you about the Tiganar or God. She won't talk to you. Only the seed may know. Mano, esse maluco sentado na cadeira é o cara que nós estava. Tô doido, é o cara que nem conversou lá, olha, não? É, o alquimista, é ele mesmo. Bom, Usha foi torturada para revelar o segredo de que Tigonar da insanidade. Ela disse que pertence apenas à semente. Usha foi torturada por Joseph Hill. É, o Joseph, na verdade, né? É o alquimista. Mas não lhe disse nada porque ela não é uma semente. Porque ele não é uma semente. Ele pode dizer, ela pode falar só pra semente, né? Nossa, que louco. Beleza, vamos só explorar esse ambiente aqui. I don't think these tools were used for surgery. Auctarium ad vitam pereci. Os sais essenciais de animais podem ser preparados e preservados de tal maneira que um homem engenhoso pode ter toda a Arca de Noé em seu próprio poder e erguer a fina forma de um animal a partir de suas cinzas a seu bel prazer. E pelo método like, ou like, né, dos sais essenciais do pó humano, um filósofo pode, sem qualquer necromancia criminosa, invocar a forma de qualquer ancestral morto a partir do pó oriundo do seu corpo incinerado. Borelos. Experimentos. Caramba, velho, que bagulho louco. Sinistro, jovens. O diário do alquimista seria o Joseph, né? 7 de junho, materialização bem sucedida. Foi preciso queimar a cobaia com ácido para fazê-la falar. Quem poderia imaginar que a entrada era a cripta? 12 de setembro, a materialização foi um sucesso. Foi difícil entender a cobaia. O dialeto é muito antigo e ela não sabia como impedir a loucura. 23 de outubro, Raymond encontrou a múmia que eu procurava, mas ela não fala sobre Tigonar ou a loucura. Nem mesmo o ácido a convence. 9 de janeiro, Raymond quer o ouro, mas ela continua em silêncio. Ela diz que eu não sou o escolhido de Kai. Precisamos continuar. Usha pode até querer morrer, mas enquanto eu tiver os sais essenciais,
Posso revivê-la. Não há como escapar da dor. Caramba. Parece que contém cinzas misturadas com sal. Eu não quero saber a sua origem. Um molinho de cadáver. Tá. Vamos ver aqui. You promised we'd be rich, Hill. Go ask her about gold. Not that nonsense about Kathy Damhar or seals. É, o Rio é o Joseph, é aquele que a gente conversou que a Usha tentou atacar ele no episódio passado. Help me, you bastard! Stop this monstrosity! Let me in! The ceiling circles. Time to figure this out. Ó, eu acho que tá até nítido aqui, né, galera? Nem precisa de falar, né? Primeiro, ela deve que tava presa. Aí os dois subiu aqui em cima. Aí ele falou, Falou que a gente ia ficar rico, né, maledeto. Isso. Isso mesmo. Aí o Joseph pensou assim, ah, mano, você tá me enchendo é o saco. Aí ele foi e libertou a bruxa pra pegar o retardo aqui. You bastard! Stop this monstrosity! Let me in! Joseph Hill and Raymond tortured Usha to find out how to get inside Kataganar. Ah, não, ela se libertou, mano, e atacou eles. Hill fled, leaving Raymond alone with her. Caramba, galera, que louco, hein? Stop! She has something to say. Raymond? I was looking for you. We have to talk about the undead Mayan. You don't need to hurt her. She knows what you want. She can offer a deal. Você trabalha pra Usha? O que que houve? Last I heard, you were trying to shoot Usha. But now you're her messenger. Why the about face? She took this body as her vessel. She doesn't want to frighten you. Well, using a man as a puppet is still creepy, Usha. É, já tava meio nítido também quando a gente foi naquele corredor lá, naquele beco lá que a gente achou os Ismoth morto lá. A sombra dele tava, tipo, se entregando pra ela, né? Eu vou servir você e tal. What deal are you talking about? You, chosen, must descend into the depths, into the shell. She knows the way. I need to enter to stop the madness. If you tell me how to do it, I won't pursue you. Generous. She has another offer. Help her, and she will tell you how to meet your destiny. Meu irmão, o cara quer que eu ajude uma morta, meu irmão. Revivida. What exactly am I supposed to do? Kill sorcerer Joseph. He does not let her rest. He will pursue and enslave her once again. Por que você não disse tudo isso ao Joseph? You could have just told Joseph what he wanted. What difference would it have made? The sorcerer does not deserve these gifts. He is guided by pride and greed. She waited for the Kay chosen to appear. Essa respostinha sua aí não faz sentido, não. Marked, tied up by fate. She sees it in your eyes, wide shut. Why should I kill Joseph? And why do you keep calling him a sorcerer? He woke her up, plundered her body, forced her to breathe once more, cut her, pierced her, burned her, kept her in chains. You want revenge. She wants freedom. No freedom while the sorcerer lives. What will you do after you're free? Live. If I do what you ask, where will we meet? Among the stone fingers in the Garden of the Dead. Oh, can't you just tell it straight? I've had enough riddles for a lifetime. She believes your mind is not that weak. I'm not that easy to fool, Usha. I won't kill the only man who can stop you. Then we will meet again as foes. You may be chosen, but you are not unique. Ah, filhão. Nos encontraremos de novo como inimigos? Bom. Acho
Acho que eu não vou matar ele aqui agora, não, porque pode ser que tenha coisa importante. Caso ele queira bater de frente com nós no futuro, ele vai morrer. Beleza, ó, livro de casos, história, documentos aqui, a gente pegou algumas coisas, mitologia, Octarion, isso aqui a gente leu também. Nossa, que tanto de coisa no Palácio da Mente, deduções. Dedos de pedra no Jardim dos Mortos, Usha quer Rio morto, se eu o matar, devo me encontrar com ela depois nos dedos de pedra. Usha quer Rio morto. Tá, Usha se esconde em uma tumba submersa, a entrada fica na cripta submersa entre pedras no formato de dedos. É exatamente o que Joseph Hill queria que eu encontrasse. Tá, beleza. Uma Maia revivida tentou matar Hill. Usha quer se vingar de Hill, mas não pode fazer isso sozinha. Ela me prometeu os segredos de que Tigonar se eu ajudasse. Ixi, doideira, hein? Usha não me dirá nada. A proposta de Usha é uma armadilha. Ela pode se recusar a me contar qualquer coisa de que Tigonar, mesmo que mate Hill. Eu poderia fazer um acordo com Usha para aprender os segredos do Tigonar e ela só os contará para a semente. É, nós é o escolhido, pode ser que a gente seja a semente, né? Mas enfim, jovens, o esconderijo de Usha a gente achou, Palácio da Mente. Para finalizar aqui, a gente vai... Joseph Hill ressuscitou Usha e outros para aprender sobre a insanidade que emana de Tigonar. É, isso faz sentido, né? Hill contratou Raymond para roubar o cadáver de Usha. Mas quando ela se libertou, Rio abandonou Raymond. Ela foi independente, né? Aí o cara se lascou. Enfim, jovens, ó, a gente vai definir esse caso aqui no próximo episódio, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. E, galera, eu quero dizer o seguinte pra vocês. Pode ser que eu dou uma atrasadinha ou outra. Não em questão de dias, mas em horários pra postar The Thinking City, tá? Vocês lembram que eu falei pra vocês que eu tava ruim pra caramba, velho? Eu fui no hospital e, mano, eu tô com infecção pulmonar, jovens. Infelizmente, tá? Tô tratando certinho já comprei os medicamentos, beleza? E eu tô tratando, mano. Eu tô tentando fazer os episódios de uma forma otimizada pra trazer pra vocês, o mais breve possível, certo? Mas, assim, se eu atrasar o horário um pouco, me desculpem, tá? Eu tô organizando as paradas, tentando ficar melhor pra trazer conteúdos diversos pra vocês aí. Beleza? Eu espero que vocês compreendam, tá? Um grande abraço, tudo de bom sempre, jovens. E até o próximo vídeo, galera.